Rosca Diniz. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Antes de começar a nossa pequena aula, convido aqueles que não é inscrito, se inscreva aí no canal, ative o sininho para receber as notificações. Agradeço todos aqueles que já são inscritos. Pessoal, hoje eu vim trazer essa linda flor para vocês aí usar como aplique em algum trabalhinho de vocês. Eu trabalhei aqui as pétalas dela com essa linha brilhosa, né? Mas é a opção de vocês, vocês colocam cores que vocês quiserem. É vermelho, pode colocar vermelha, verde, aí é o gosto de vocês. E resolvi trazer essa pequena aula aí para vocês. Espero que vocês gostem. E vamos lá iniciar nosso trabalho. Iniciar aqui fazendo 100 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vou fazer mais 100 correntinhas e retorno. Fiz minhas 100 correntinhas, agora vou trabalhar em pontos baixos. Pontos baixos. Cada correntinha dessa eu vou trabalhar ponto baixo. Vai ser a mesma até lá no final, tá? Então, vou fazendo isso até no final, eu retorno. Já finalizei os meus pontos baixos, agora vou subir aqui 6 correntinhas. Vou subir 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Aí vou contar 1, 2, 3, 4. Continua 1, 2, 3, 4, 5, 6. Próximo 1, 2, 3, 4. Continua 1, 2, 3, 4, 5, 6. No quarto, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Aí eu vou contar 1, 2, 3 no quarto, um ponto baixo. A sequência vai ser essa até lá no final. Chegar lá no final, eu retorno. Finalizando já a última, né? Vou fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui no final tem que finalizar com a última, tá? E 4, 21, 22, 24. Ficou 24. Agora eu vou continuar. Vou virar. Agora eu vou iniciar a próxima carreira. Vou subir aqui 2 correntinhas. 1, 2, vou virar. Dentro vou trabalhar 10 ponto alto. 1, 2, 3, 4. Quatro,
laçadinha, uma correntinha. Vou aqui dentro desse mesmo espaço, eu vou fazer um ponto baixo. Ponto baixo. Próximo. Um ponto baixo. Vou subir aqui duas correntinhas. Vou trabalhar 10 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. A gente tá puxando uma correntinha. Dentro desse mesmo espacinho, eu vou fazer um ponto baixo. Pulo o próximo. Um ponto baixo. Eu vou subir duas correntinhas e continuo fazendo 10 pontos altos dentro de cada argolinha dessa. A sequência vai ser essa até lá no final. Pontos, vou fazer aqui 10 pontos alto, uma correntinha de separação dentro do mesmo espaço, um pontinho baixo, passo para a outra argola, um ponto baixo com duas correntinhas, subindo duas correntinhas e continuo fazendo os 10 pontos alto, retorno quando eu chegar no final. Vou finalizar agora com ponto baixíssimo. Distância boa, a gente vai precisar costurar, né? As pétalas, puxa. Vou contar aqui quantas pétalas ficou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 pétalas. Agora eu vou iniciar a próxima cor. Aqui, ó. Vou iniciar nesse pontinho aqui. Vou colocar aqui uma cozinha. Aí vocês colocam as cor, a cor que vocês acharem melhor. Essa linha, ela é muito lisa. Vou iniciar bem aqui no pezinho, fazendo um ponto baixo. Pra não sair. Agora eu vou fazer mais uma correntinha. Aqui é uma correntinha. E vou trabalhar em cima de cada pontinho desse, um ponto baixíssimo. Uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo. Vou trabalhar na pétala toda assim. Um ponto baixíssimo, uma correntinha e vou bem pra cá pro meio, fazer um ponto baixo. Aqui vocês pulam pra esse, não vão fazer nesse não, vocês vão fazer esse, nesse, ó. Ah, aqui vou fazer uma correntinha e passa pro próximo, ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo, e continua fazendo, cada pontinho desse. Espacinho desse daqui que é o que, ó, que tem esse pontinho, é um ponto baixo, uma correntinha. A sequência vai ser a mesma até lá no final, um ponto baixo. Quando chegar aqui, esse aqui, ó, pega aqui, um ponto baixo.
baixíssimo. Um ponto baixo eu chamo uma rebaixíssima, gente. Uma correntinha, um ponto baixo no meio. Uma correntinha, próximo, um ponto baixíssimo. Correntinha, um ponto baixíssimo. Correntinha. Agora eu vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Eu já até cortei aqui a linha, né? Ó, vou puxar mais uma vez, caminho aqui. Fiapa, então tem que ir no fogo, né? Tem que colocar fogo, né? Agora, o que eu vou fazer aqui? Eu já... Essa daqui, deixa eu ver. Sim, vou ajeitar essa ponta aqui também. Vou arrematar ela. Depois. Eu já coloquei a linha aqui. Essa ponta, uma perna Já coloquei a linha na agulha, uma perna já na agulha, quero dizer. Agora eu vou cortar. Deixar só uma perninha. Pegar aqui. E vou começar a dobrar, né? Ó, vou começar a dobrar ela. Deixar ela viradinha assim, ó. Dentro, essa pétala vai ficar assim, certo? Então, eu vou virando, tem que ir virando com cuidado. Costurando, né? Depois ir costurando. Então, vou virando aqui. Para não ficar muito folgado também, né? Pronto. Ó. Fica assim. Como ele ficou? Porque você puxa, ele vai ficando assim.
segurar, né? Essa bolinha aqui, que ela fica rodando, tem que segurar, né? Espero que vocês gostem dessa flor para fazer aplica aí em algum trabalho de vocês. Pronto, nossa flor ficou perfeita, né? Ó, só ajeitar aqui o biquinho dela, que às vezes machuca, né? Só ajeitar aqui o biquinho dela pra ficar bem pezinho. E tá aí a nossa linda flor. Só terminei a nossa linda flor, né? Espero que vocês tenham gostado aí da aula. Quem gostou aí, compartilha aí, deixa seu joinha. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todos. Tchau, tchau.